é piranha. Certo. Essa cara do artesão que tem aqui do lado. Tá vendo? Senhora, deve ter uma pessoa assim, direto, né? Mas tem. Essa aqui é... É o padre que vai dar. Ah, o padre. Ele ainda é vivo ou não? Não, falecido. Padre o quê? Padre Giovanni Braga. Isso. Faz muito tempo que ele faleceu? Oi? Faz muito tempo que ele faleceu? Em 2004. 2004. Morava aqui? Aqui mesmo. Logo ali atrás. O túmulo dele tá aí atrás. Ele não, ele é italiano. Jovem zagueiro Juan. A gente vê zagueiro Juan e pensa no Juan, revelado pelo Flamengo. Esse é o Inter de Porto Alegre, que agora está no Inter de Milão. Chegou para fazer o corte. E a era? Tenta escapar com o Kallenberg, a Dinamarca. Quase perdeu a bola no Eriksen. Chegou no Kallenberg. A movimentação do comando de ataque do Brentford. E Museu de Marajó, em... O museu ele começa por aqui. Quantos anos tem a peça mais antiga do nosso museu? Vocês podem perceber. Aí que você abre, você encontra uma tabela, mas a tabela ela não dá ainda o resultado que a gente tanto espera. Então você abre e você encontra um fóssil de 190 milhões de anos. Que agora isso aí seria É o quê? um peixe Um peixe. da região, a traíra. Aí você abaixa a tabela de novo, aí você vem na era, que é a era mesoica, e o período é jurássico. Tá? 190, aí é jurássico. Na época dos dinossauros. Agora, qual é a peça mais nova do nosso museu? Você abre? É você. Acabou de chegar. Então é a peça mais nova. Oh, linda. Como é teu nome? Cíntia. Cíntia. Olha, o museu ele é interativo, ele não precisa de guia, tá bom? Aham. Aí para vocês descobrirem, vocês têm que tocar. É. Para descobrir as coisas. Ah, certo. Ok. Olha. Aqui, bem interessante. Índio pivô de vários problemas, de muitos problemas.
11h52. Interessante que tem escrito ali. Misericórdia, nova. Você conhece o Marajó? Faça seu teste. Olha, vem aqui na frente. Extingue aí, né? Com os índios. Aqui dá uma família no Pará. A nossa gíria denuncia o nosso racismo bem brasileiro. Olha, Gabriel, interessante se pudesse gravar isso. Misericórdia. Volta assim, né? Volta assim. Você viu a cobra? Eita. Hoje vamos ver o dia dessas coisas. É interessante quando você abre. Morra de medo. André, morre de quê? Morra de medo. Cabra. E aqui? O homem que a piranha comeu. Come mesmo. Não, não dá tempo para abrir tudo não. E esse aqui? Olha o peixe aqui. Peixe é esse.
Tu viu o tamanho do camarão ali? Vi. Camarão ou lagosta? Porco espinho aqui. Olha, todas as ilustrações têm referência à vida do urubu. É, tem mais em cima, não vou subir não. Lá em cima. E tem muito bicho lá em cima daqui da mão. Que horas são? Eu não sei, tem relógio em você, muito bicho. Não podia dar uma coisa rápida. 11h59. Lá sai de. A gente tem que pegar de 1h30, Isso é. né? É. 1h30 eu acho que tá bom. Não, aqui tem que cortar pra você morar. Escândalo da Amazônia. E as pessoas pensam, né? Aqui, ó. Vou tocar com o museu ali embaixo. As lendas amazônicas. Eita. Do boto vira a gente. A lei do boto vira a gente. Que bicho é esse aí? Bicho. Zebrista. Olha, o negócio aqui de duas cabeças, ó. Eita. Museu de duas cabeças regenciou logo um carinho todo especial por parte dos visitantes do Museu do Marajó. Sobretudo porque aquela aura de mistério que traz embutida o folclore local para os bastante sobre as cabeças. Que bicho estranho, né? O macaco já fugiu. Você filmou aí? Então você sabe se é a definição, se é lenda, se é religiosidade, se é que leva essa palavra, não é melhor que dele. Olha, mas isso aqui, tu viu esse couro aqui no nome? A cobra que eu disse a você. Ah, é a cobra? Que cobra é essa? Isso aí deve ser uma ou sicuri ou jiboia. Deve ter aí o nome, acho. Sucuri. É sucuriju, que chama sucuriju. Aturar o nome dessa expressão. Lá diz isso pequenininho, quando tudo massa é assim.
acabasse, né? A medicina da terra não sai das faculdades. Não é financiada pelas multinacionais. É um motor científico. Olha, aquela entrevista arquiteológica, o nome é Curtius Roosevelt. Olha, ela é estrangeira. Ela faz uma pergunta. Isso aqui é o que você fala. Palavras tupi. Até ali tem meu bolo também. Pois é. Já que a gente tem horas para voltar. Vai ser a base. Ok.